mais para mim é parte desse futuro, é um pedaço concreto desse futuro virando realidade. Porque lá atrás a gente ousou, a gente sonhou e hoje o navio está lá, fundeado em Manaus, aguardando liberação para começar a operar, para continuar construindo o nosso sonho de ter uma login cada vez maior e mantendo a nossa simplicidade. Com a nossa gente, com nossos colaboradores, com as pessoas transformando a companhia. Essa acho que é a nossa principal missão aqui dentro, é fazer com que a companhia seja transformada através das pessoas. A Estrela Polar é a única estrela que orienta os navegantes. É a única estrela que orienta os navegantes. E olhe para cima, olhe para o norte. Tem o seu norte na sua mente. Eu acho que é isso. Uma saga, porque é uma evolução, mas é um marco para a empresa. Eu vi a emoção do presidente na China, no dia do batizado, por ter conseguido, que acreditassem nele, ele ter conseguido isso aqui. E eu acredito. Acho que todos que estão aqui, acho que toda a empresa acredita nisso. Eu acho que aqui dentro da Login, dentro do Polaris, eu estou me tornando um profissional que eu não imaginava que eu conseguiria chegar a ser. Então eu estou muito satisfeito, eu sou muito grato à Login, sou muito grato à vida por ter me propiciado essa oportunidade que eu estou tendo. Trabalhar numa embarcação tão grande, embarcação desse porte aí, e aí me sinto, pô, realizado agora e hoje está vivenciando a vida na cabotagem. E hoje em dia está uma casa formada, está tudo pronto, tudo funcionando, eu sinto como uma casa mesmo, é como você vê a sua casa sendo construída e hoje ela está com tudo pronto. Eu sinto o Polaris da mesma forma. Cresço aqui dentro graças às pessoas que eu trabalho, entende? E esse navio é a segunda família, de dar inveja a qualquer pessoa que esteja na terra e não acompanhe o que acompanha o que a gente faz aqui, assim. É magnífico. Polaris é um marco, né? Isso é muito orgulho para todo o time que está aqui. Toda vez que a gente cresce, a gente dá oportunidade a outras pessoas. A gente ser grande, mas com a simplicidade do ser pequeno. Quero estar junto, ainda tenho muito tempo para trabalhar, quero continuar trabalhando. Temos jeito de fazer login e vamos fazer da melhor forma possível. Ter nesse espaço um lugar cada vez mais justo. E é esse caminho que a gente vem construindo, um caminho assim, o nosso jeito login. De nós espera-se o melhor. Então acho que isso principalmente é, para mim, significa estrela guia, é exemplo. O exemplo a seguir, é isso.